try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. Oi, oi, meus amores! Iniciando mais um vídeo aqui no canal, gente. E hoje eu vim trazer pra vocês mais uma rotina do meu dia, né? Uma rotina aí de mãe, dona de casa em ação. Porque aqui eu vou fazer muitas coisas aqui nesse vídeo, gente. Já não vou dar spoiler do que eu vou fazer, porque é uma rotina, né? É uma coisa meio assim. Eu não gosto de programar o que eu vou fazer. Eu vou fazendo conforme a necessidade. Mas já iniciei o vídeo aí com vocês, organizando algumas coisas aqui na cozinha. Vou fazer também um macarrão com carne moída pra gente almoçar. Porque hoje, gente, eu acordei bem cedo pra poder ir na cidade resolver algumas coisas. Voltei e aí não deu tempo de fazer almoço, tipo feijão, arroz, essas coisas. Aí eu vou fazer um macarrão com carne moída pra gente almoçar. E depois a gente vai dar continuidade nesse vídeo fazendo outras coisas. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, bora lá pra mais um vídeo. Vem! I'm trying my best to hold on. It's not easy, but I'm feeling stronger with you. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Sometimes I can't see you. But it feels like you're the one who saves me. When I try. But it's all I have. You know we could run to a place where we belong. But I need you there with me to go on. Sometimes I can't see you. But it feels like you're the one who saves me. But I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for. I'm still wanting more, yeah. I know
never ready. Yeah. Met you at a coffee shop. Had me a hello, but I wasn't ready. No, never ready. Yeah. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for. I'm still wanting more. Yeah. I know just what to do. I was done with that. Many times I try to start up. But smile, do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? This moment, can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment.
as you drive. Do you know I'm looking? I try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. Gente, acabamos de almoçar, tá? Eu vou arrumar as louças aqui, porém não vou mostrar pro vídeo não ficar muito repetitivo. Depois também eu tenho que ir na casa da minha avó buscar um balde de água pra tomar, porque não tá tendo água pra tomar aqui em casa. E, gente, talvez vocês perguntem assim, ué, por que que Jonathan não tava almoçando? Porque Jonathan, gente, de manhã, na hora que eu saí pra ir na cidade, ajeitar algumas coisas, eu deixei ele dormindo, eu falei pra ele, ó, assim que você tomar café, você vai pra casa de Dinda, né, que é pra casa da minha avó. Porque, gente, por mais que seja pertinho, criança pronta, né, e aí eu fico com medo de deixar e tal. Aí ele foi com as meninas pra casa da minha avó, e aí eu passei lá na hora que eu tava vindo, só que aí ele não quis vir na hora que eu tava vindo, é pertinho, gente, 90 metros daqui. E aí ele ficou lá na casa da minha avó, aí quando for mais tarde ele vem. As meninas estão ali na sala assistindo um desenho. E agora eu vou dar continuidade aqui no vídeo com vocês. Só que primeiro eu vou organizar a cozinha pra depois a gente continuar o vídeo por aqui, tá bom? Daqui a pouco eu volto aqui com vocês. Gente, finalizei a cozinha. Já tá arrumadinha, olha, já lavei as louças. Só não tirei pra colocar na bacia porque eu gosto de esperar escorrer um pouquinho, né? Mas já tá organizada, já lavei todos os pratos, já limpei o fogão também, né? Coloquei a plantinha aqui em cima e esse pano tá meio torto. Coloquei a plantinha aqui em cima. O chão tem um pouquinho de cisco, gente, mas não vou varrer agora, porque senão vai me atrasar. Mas depois eu faço isso. Mas o importante é que não tem prato na pia, gente, porque junta mosquito eu detesto. Agora, gente, vamos dar continuidade aqui na nossa rotina, né? Porque o nosso dia é bem produtivo. Passarinho cantando em cima das minhas roupas, gente. Tem quem pode. Ai, ai, viu? E as minhas plantinhas ali, olha, gente, que planta linda, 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 linda. Eu tô em love com ela. Olha, ela já tá caindo aqui pro lado, ó. Mas hoje não é dia de molhar, elas ainda tá bem úmida. Por essa aqui dá pra ver, tá vendo? Bem úmida, eu molhei elas. E hoje não é dia de molhar. Bora dar continuidade aqui, né? Vem. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone, yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just
Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. Gente, terminei de pegar as roupas aqui. Ai, que vontade de dormir. Mas eu não posso. Eu tenho muita coisa pra fazer. Não vou dobrar essas roupas agora, gente. Primeiro eu vou fazer um negócio ali que eu tenho pra fazer, porque é melhor ir logo, né? Depois é que eu vou dobrar essas roupas. Depois que eu chegar, a gente dobra. Mas eu vou levar junto vocês junto comigo também, tá bom? E vai ser correria, mas depois eu dobro essas roupas. Eu não quero dobrá-las agora não, porque eu gosto de dobrar as roupas mais à tardezinha. Agora ainda tá cedo, vou cuidar de outras coisas e aproveitar que as meninas também estão dormindo. Deitou ali pra assistir e acabou dormindo. Aí eu vou aproveitar enquanto ela está dormindo e vou correr lá, porque... Se eu for depois, ela já vai ter acordado e vai querer ir junto. Aí elas dormindo, elas nem percebem que eu fui lá. Mas é aqui do lado, viu, gente? Aqui, ó. Depois da minha janela. De lá eu vou até mostrar pra vocês. É aqui na manga do meu vô, que eu vou pegar uns pauzinhos lá. Pra me colocar ali pra poder cozinhar no meu fogão a lenha. Aqui, pra quem não sabe aqui, eu sou amante do meu fogão de lenha, tá bom? Amo meu fogão a lenha, gente. Só que... Ultimamente tava sem lenha e tal, mas lá tá tendo os pauzinhos, eu vou lá buscar, então bora lá. Gente, como eu disse a vocês, princesas do mundo, meu Deus, como é bom ser criança, assim, ou a inocência, gente. E aí, tá tudo dormindo, né? Cecília tava com o bebê aqui, não sei nem onde jogou, eu trouxe até meu sutiã, gente, que tava em cima da cama que eu peguei do varal. Pode uma coisa dessa? Então aqui tudo dormindo, então vou aproveitar que elas estão dormindo e vou correr lá na onde eu tenho que ir. Sofri embrulhada, gente, de coberta com esse calor. Mas eu também sou assim, eu sou suspeita em falar porque eu amo embrulhar. E aí, Cecília lá, o bebezinho tá lá no cantinho, vocês estão vendo? Lá atrás da perninha dela. Mas eu vou aproveitar que elas estão dormindo, gente, e já vou correr pra eu poder fazer o que eu tenho que fazer. Até porque na hora que elas acordarem, elas me chamam, né? Que é aqui do lado de casa. E tá uma bagunça aqui, gente. Mas eu não mexi. Por quê? Porque elas estão assistindo, brincando aqui. E quando estão quietinhas, eu prefiro deixar, né? Depois eu arrumo. Mas bora lá, né? Aproveitar que essas crianças tá com bateria arriada. Gente, era pra mim pegar uma blusa pra tampar os braços. Mas... Como eu já fechei a porta, eu não vou pegar, porque essa porta, ela faz um quen tão grande pra abrir, ela grita. E se eu abrir, as meninas vai, né, assustar. Então, eu não vou pegar a blusa, só vou botar esse chapéu aqui na cabeça, e eu vou pedir esse chapéu pro Sofia, gente, porque ela vai atrás dele quando ele tá fazendo a ração. E aí, ele foi e comprou pra ela não ficar andando no sol, sabe? Pra não pegar sol na cabeça dela. E toda vez que ela vai mexer com as vacas, mas não vou... pegar a capinha, esses negócios, que ela vê ele pegando aqui, ela corre pra ficar lá mais ele. Aí, eu vou pegar esse chapéuzinho dela aqui e já tô indo lá, mas é só uns pauzinhos mesmo, gente. Meus braços, acho que não dá pra queimar, não sei se tem uma blusa velha ali dentro, mas eu vou ver, peraí. Achei, gente, uma blusa velha social aqui. E eu vou vestir essa blusa mesmo, pra mim não queimar. Só pra não queimar os braços, né? Porque o sol tá muito quente e agora são 2:30 da tarde, o sol agora tá de lascar. Aí eu vou vestir essa blusa aqui, não vou colocar calça nem sapato não, é porque nem tá grande o mato.
E vou lá rapidinho. Aí, vou levar vocês junto comigo. Então, bora lá, né? Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. Já peguei os pau de lenha ali, como vocês viram. Agora eu vou ali pegar uns maxixe. Tem bastante maxixe ali, perto do adubo. E aí eu vou mostrar pra vocês. Eu vou pegar só um pouquinho, só pra me fazer amanhã. Só que eu já vou pegar hoje, porque amanhã eu acordo atarefada e tal. E acabo esquecendo. Aí, e não dá tempo. Aí eu vou pegar aqui junto com vocês, rapidão. Bora lá. Clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still. Pessoal, deixa eu falar com vocês aqui.
Busquei o facão ali pra eu poder cortar umas galhas do buguevi que tá feia, sabe? E não tá deixando o buguevi crescer, porque acaba atrapalhando, né? Ela toma os nutrientes. E aí eu vou aproveitar e cortar também os galhos da roseira, que tá também bem feinho, tadinho. Pra ver se ela desenvolve melhor. Aí eu vou cortar aqui e vai ser rapidinho, daqui a pouco a gente já vai lá pra dentro pra gente dar continuidade no vídeo, tá bom? Thinking of you, my heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. Much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you. I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Ooh. Ooh. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you, thinking of you. I'm thinking of you, I'm wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, thinking of you. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. And love just went cold, but I'm still burning. I just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. My love just went cold, still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my wall. Gente, deixa eu explicar pra vocês. Eu acho que vocês devem estar se perguntando por que eu destruí essas plantas. Deixa eu explicar. Gente, é o seguinte. No foco que eu quero essas plantas aqui, da maneira que ela tava, elas não vão chegar no objetivo que eu quero. Então, assim, pra mim, vê-las bonitas futuramente, eu tenho que renunciar essas flores que eu acabei de arrancar, né? Igual muitas coisas na vida. Quando a gente quer muito um objetivo, quando a gente quer muito uma coisa, a gente tem que renunciar certas coisas. Então, assim, pra mim, focar no
no que eu quero elas futuramente, que vocês irão ver como que elas vão ficar lindas, eu precisava tirar todas essas galhas aqui. Mas por quê? Porque, gente, esses galhos onde elas estavam, que tinha muita flor, tinha. Mas vocês podem ver que em cima é escasso de flor. Por quê? Porque esses brotos aqui, eles tomam os nutrientes que a planta precisa para poder crescer bonita. Então, da mesma forma, foi essas aqui. Eu tirei tudo, vocês podem ver aqui, ó. Eu tirei tudo, os galhinhos que estavam ao redor, e deixei apenas o galho que eu quero que cresça. Vocês podem ver que a canelinha dele tá bem fina. Por quê? Por isso, porque esses nutrientes não deixam eles crescer como eu quero que eles cresçam. Aqui da mesma forma. Aqui tava cheio de galhos, como vocês viram, né? Vinha um galho daqui, vinha outro daqui, mas eu cortei porque eu quero que o único galho que fique grande é esse, para que ele fique bem grandão. E aquele ali da mesma forma, tá precisando de limpar. Gente, calor. Tá precisando de limpar, mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ele, eu cortei as beiradas e deixei apenas o galho principal para ele poder crescer, certo? Mas é isso, gente. Talvez vocês fiquem se perguntando por que que eu arranquei tudo as flores do pé de buguevi, mas é por isso que eu tinha que cortar esses galhos aqui, ó, que eles não deixam nutrientes na planta e eles ficaram assim. Mas futuramente você, como ele vai ficar bonito, porque eles vão crescer em um sentido só, tipo, crescer só pra cima, entendeu? E não pros lados. Aí pra vocês verem, ele vai ficar bem bonito. Foquem nesse antes e eu vou trazer futuramente pra vocês o depois. Gente, cheguei aqui dentro de casa agora, gente. Eu tô com suor que tá... Pensei, tá daquele jeito... Ai, um espinho que dor. E aí, gente, eu tô aqui na área agora, vou tirar esse chapéu, vou tomar um banho pra me poder dobrar minhas roupas, porque eu tô sentindo suor descendo mesmo. E olha, gente, que coisa linda que tá as minhas plantinhas. Eu sou, assim, apaixonada, gente, sério. Olha pra vocês aí. Minha samambaia. Ah, eu amo demais. Quem quiser me dar presentes, tá, gente? Prazer. Meu sobrenome é Flores. Apesar que as minhas não são tão lindas, gente, mas assim, eu sou apaixonada por plantas, sério. Assim, meu sonho é ter muita, mas é muita planta mesmo. É, aqui nas minhas samambaias, a gente tem muito brotinho vindo, sabe aqueles galinhos, uns raminhos? Mas ontem eu molhei elas, mas elas estão úmidas ainda, hoje eu não vou molhar. Agora eu vou tomar um banho. E daqui a pouco eu volto com vocês pra gente dobrar aquelas roupas, tá bom? Vou mostrar pra vocês também os maxixes, que eu falei que eu tinha pegado, não foi? E amanhã vou fazer maxixe com uma carninha. Fica uma delícia, gente, de verdade. Fica muito gostoso. Aí, eu vou entrar aqui e vou mostrar pra vocês. Eu falei, meu dedo com espinho, gente. Esse espinho, ele dói pra caramba. Pensa no espinho que dói, que dói, que dói. Era pra me deixar esse chapéu, essa blusa lá fora. Mas eu levo lá pra me botar lá fora. Deixa eu mostrar pra vocês o maxixe. Que tanto. Olha. Que delícia, gente. Quem também gosta de maxixe, dica aí pra mim que também gosta. Mas é isso, gente. Vou tomar um banho aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês pra gente dobrar essas roupas. Gente, banho tomado, tá? Graças a Deus, tomei um banho, lavei esse cabelo que eu tava com uma gastura. Tava todo suado. Mas Cecília acabou de acordar. Mas como ela acordou agora, eu não vou dar banho nela agora. Eu vou dobrar primeiro as roupas. E aí, depois que ela esfriar um pouquinho do sono, aí eu dou um banho nela. Viu? Aí é o tempo que eu dobro as roupas. Vou gastar aí uns 25 a 30 minutos dobrando essas roupas e organizando. Mas vou mostrar tudo pra vocês. Então, bora lá, né? Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent.
like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on? Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to get you more than words. When I say I quit, it's only because it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll. I got you. Graças a Deus, dobrei meu brechó. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essas roupas eu deixei aqui em cima da cama, por quê? Porque é a roupa que eu separei pra dar banho nas meninas. Aqui é a de Cecília e ali é a de Sofia. É, agora que eu já terminei, vou dar banho nelas pra fazer um cafezinho, né? Porque é, já tá tarde já. Tarde assim, gente. Agora são 4h45, mas eu gosto de terminar mais cedo, né? As tarefas, até pra me descansar um pouquinho. E é isso. Gente, finalizei, graças a Deus. Sinceramente, eu tava imaginando essas roupas, gente, porque pensa aí, eu não gosto muito como que chama, meu Deus? De dobrar roupa, né? Mas a gente tem que aprender a gostar de fazer de tudo. Mas assim, é, entre eu pegar e deixar em cima da cama, eu prefiro deixar lá no varal. Até a hora que me dá, né, ânimo pra poder dobrar. Apesar que eu não deixo muitos dias, gente. Tipo, eu lavei aquelas roupas anteontem. Aí eu só pego também quando eu tenho certeza que ela tá seca, seca, esturricando, porque tá na sala. Porque eu detesto pegar roupa molhada, gente, porque assim, eu já tive uma experiência uma vez aqui de uma época bem chuvosa e eu peguei umas roupas, não que tava molhada, tava meio assim fria, não é nem porque tava molhada, tava fria, sabe? E aí, gente, eu dobrei essas roupas, guardei, e aí, gente, essas roupas pegou um fedor de mofo, que dá, pensa aí, aí pronto, eu escaldei com roupa, eu pego assim, quando eu vejo que ela tá seca, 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 seca mesmo, sabe, aí geralmente quando o sol tá quente, eu só deixo de um dia pra outro, aí no outro dia eu já pego. Mas foi isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, foi um vídeo assim bem aleatório, né, mas na verdade foi a minha rotina.
E como eu disse pra vocês, eu não programei nada, eu fui fazendo conforme a minha rotina. Ultimamente, gente, na verdade, ultimamente eu tenho feito isso. Porque antes eu pensava, ah, será bom gravar limpando a casa? Será que é bom? Mas agora não, gente. Eu pego a câmera pra gravar e simplesmente vou gravando o que eu tô fazendo durante o meu dia. No caso, assim, é a minha realidade mesmo, né? Porque na verdade sempre foi a minha realidade. Mas eu falo assim, às vezes eu ficava pensando, ah, eu gravo limpando a casa, eu gravo, não gravo, será que sim, será que não? Hoje em dia, não. Hoje em dia, se, tipo, eu tô disposta, eu tô bem, eu já vou pegar na câmera, já vou gravando tudo que eu vou fazendo e vou gravando um vlog meio louco aí pra vocês, né? Mas eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Se vocês gostaram, já sabe, deixa o like aí pra arregaçar like nesse vídeo aí. Deixa no comentário dizendo o que vocês acharam do vídeo, se vocês gostaram. Compartilhe com outras pessoas também, se vocês acharem conveniente, satisfatório, tá bom? E é isso, gente. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Muito, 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 muito obrigada por estarem comigo até esse momento do vídeo, tá bom? Gratidão sempre. Gratidão, primeiramente, a Deus por me dar forças, ânimo, né? E sempre estar aqui, tudo é por Ele. Pelo poder dele, porque se o ar que eu respiro é pelo poderoso Senhor que a gente tem, mas agradeço segundamente a vocês, porque se eu gravo vídeo aqui, eu trago um conteúdo aqui, é pra vocês que param aí o tempo de vocês pra poder me assistir. Eu me sinto assim, lisonjeada, me sinto assim, super grata, feliz mesmo por isso, gente. É isso, beijo, beijo. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau. Fui.